Queridos, como é bonito ver no canto de um canário a expressão de adoração a Deus. Como é belo ver no balançar de uma árvore a expressão da criação adorando a Deus. Ou uma chuva que cai, ou um pôr do sol que nós temos aqui em nossa cidade, João Pessoa, belíssimo, onde pessoas registram da sua casa, da varanda, do seu apartamento. Tudo isso adora o nome do Senhor. Nós podemos contemplar na criação o nome do Senhor ser exaltado. Mas como isso não fosse o bastante, Deus, sendo rico em misericórdia, decide nos criar para a honra e glória do seu santo nome. E ainda diz que nós somos a coroa da sua criação. Então eu tenho uma ótima notícia para você. Quem gosta de receber boas notícias? Eu tenho uma excelente notícia para você. Você é um adorador. Tu és um adorador. Nós somos adoradores. Mas o que é adoração? É sobre isso que nós iremos conversar um pouco a partir de agora. A adoração, queridos, é um estilo de vida que exalta o nome do Senhor. Na conversa, no diálogo entre Jesus e a mulher samaritana, isso ficou muito claro. Depois de ela ter questionado ao Cristo em qual lugar deveria adorar, Jesus traz um princípio, que o Pai, Deus, tem procurado verdadeiros adoradores. Uma igreja que adora é uma igreja que usa a própria vida para exaltar o senhorio de Jesus Cristo. Uma igreja que adora é uma igreja que está inserida no seu contexto social, nas suas mais diversas áreas, mas decide viver para adorar o Senhor. Adoração tem que ser um estilo de vida. O apóstolo Paulo, ao escrever para a igreja em Éfeso, para escrever aos Efésios, e é esse livro que nós encontramos na Bíblia como uma das suas cartas, uma carta muito direta, uma carta que ele permite que no coração dos seus leitores surja um desejo imediato de praticar aqueles conselhos divinos, soprados, iluminados pelo próprio Espírito Santo, vindo como inspiração para que o apóstolo Paulo escrevesse e logo em seguida compartilhasse aos Éfesos. O apóstolo Paulo traz duas características necessárias para uma igreja que quer exaltar o nome do Senhor com a própria vida. Em primeiro lugar, a unidade. Nós precisamos ter em nossa vida, evidenciar uma unidade com Deus. Estar unido com o nosso Deus. União de propósitos, união de pensamentos, união de sonhos. Muito se fala hoje sobre sonhos, né? Pedindo até mesmo que Deus realize os nossos sonhos. Eis aí um grande perigo. O nosso desejo deve ser viver os sonhos de Deus. Mesmo que tais sonhos sejam o oposto daquilo que sonhamos, daquilo que idealizamos, daquilo que buscamos. Então ele fala sobre a unidade. E no capítulo 4, o apóstolo Paulo, tratando sobre unidade, ele fala de um cabeça, Cristo Jesus, dono de um corpo que compartilha os seus membros com vários dos seus filhos, que somos nós, a igreja viva. A unidade com Deus, a unidade com o outro, são princípios importantíssimos, que autenticam o povo de Deus, o povo que deve adorar. Mas além da unidade, nós precisamos também evidenciar uma pureza. O verdadeiro adorador tem que amar a pureza. O verdadeiro adorador tem que entender que através da sua pureza, ele engrandece o nome do Senhor. Eu lhe convido agora a abrir sua Bíblia no livro de Efésios, uma belíssima carta, onde o apóstolo Paulo, depois de falar da unidade do corpo de Cristo, do versículo 1 ao versículo 16, ele começa a destrinchar os procedimentos daqueles que são unidos a Cristo e deseja adorá-lo através da pureza. Então eu peço que você abra sua Bíblia no livro de Efésios, capítulo 4, e nós iremos meditar a partir do versículo 17. Diz assim a palavra do nosso Deus: assim eu lhes digo e no Senhor insisto, que não vivam mais como os gentios, que vivem na inutilidade dos seus pensamentos. Eles estão obscurecidos no entendimento e separados da vida de Deus por causa da ignorância em que estão, devido ao endurecimento do seu coração. Verso 19. Tendo perdido toda a sensibilidade, eles se entregaram à depravação, cometendo com avidez toda espécie de impureza. Todavia, não foi isso que vocês aprenderam de Cristo. De fato, vocês ouviram falar dele, e nele foram ensinados de acordo com a verdade que está em Jesus.
quanto à antiga maneira de viver, vocês foram ensinados a despir-se do velho homem, que se corrompem por desejos enganosos, a serem renovados no modo de pensar e a revestir-se do novo homem, criado para ser semelhante a Deus, em justiça e em santidade, proveniência da verdade. Preste atenção. Portanto, cada um de vocês deve abandonar a mentira e falar a verdade ao seu próximo, pois todos somos membros de um mesmo corpo. Quando vocês ficarem irados, não pequem. Apaziguem a sua ira antes que o sol se ponha e não deem lugar ao diabo. O que furtava, não furte mais. Antes trabalhe, fazendo algo de útil com as mãos, para que tenha o que repartir com quem estiver em necessidade. Nenhuma palavra torpe saia da boca de vocês, mas apenas a que for útil para edificar os outros, conforme a necessidade, para que conceda graça aos que a ouvem. Não entristeçam o Espírito Santo de Deus, com o qual vocês foram selados para o dia da redenção. Então, livrem-se de toda amargura, indignação e ira, gritaria e calúnia, bem como de toda maldade. Sejam bondosos e compassivos uns para com os outros, perdoando-se mutuamente, assim como Deus os perdoou em Cristo Jesus. Palavras do nosso Senhor, amém? Queridos, extremamente direto, claro, objetivo. Se parássemos por aqui, eu creio que já poderíamos absorver muitas lições, sim ou não? Pois essa foi a intenção do apóstolo Paulo. Não que ele jamais, nas outras cartas, tenha deixado de colocar essas lições práticas, não. Mas o livro de Efésios teve o objetivo e tem o objetivo de nos acordar e nos levar a uma nova vida necessária para todo aquele que crê em Jesus. Essa mudança, e é o primeiro ponto que eu quero falar com vocês, quando nós vemos que ele diz, não vivam mais como os gentios, que têm os seus corações endurecidos, que resistem à vontade de Deus, pelo contrário, sejam ensináveis. A adoração começa através da conversão. Nós só podemos usufruir da beleza, nós só podemos viver a essência da adoração através da conversão. E o que é conversão? Literalmente, redirecionamento. Conversão é você estar indo em uma direção e decidir mudar aquela rota. Que direção é essa? Que conversão é essa que nós podemos ter em Cristo Jesus? Nada mais é do que reconhecer que somos pecadores, pois o que se assemelha a todos nós que estamos aqui, aqueles que assistem agora em sua casa, que assistem pelo WebTV ou pelo canal do YouTube, o que nos caracteriza é que todos nós somos pecadores. Não há um sequer, e se porventura alguém se levantar dizendo que não tem pecado, você está contrário ao que fala em 1 João. Que quem afirmar que não tem pecado já está cometendo um pecado, pois está mentindo. Então, o que a palavra nos fala é que nós todos, tendo essa natureza caída, pecaminosa, o nosso Deus decide nos escolher, nos eleger para nos tornarmos adoradores. Cristãos, para começarmos um relacionamento com Deus. Então, como acontece esse início? A conversão, ela não é um processo, não pode ser. A conversão, uma vez ganha do nosso Deus, ela é desenvolvida, que aí a palavra adequada não é nem desenvolver a salvação, é viver o processo de santificação. Isso está claro, meus irmãos, amém? Processo de santificação, onde a cada dia eu decido morrer para mim mesmo, procuro os ajustes que Deus quer realizar em minha vida e tenho por modelo, para ser alcançado a cada dia, em todas as áreas da minha vida, o caráter, a conduta de Jesus Cristo. É Ele. Então a conversão é marcada pelo reconhecimento que somos pecadores, por confessar a Cristo que precisamos dEle, aceitar o seu convite de nos presentear com a salvação e aí começar um processo de nova vida. Essa é a conversão, assim como a história. Todos nós, se você deseja adorar o Senhor, na sua vida tem que existir um antes e depois de Cristo. Alguns dias atrás eu conversava com uma senhora,
E ela me relatava que há 4 anos teve um encontro com Jesus. E de lá para cá, tem se esforçado e tem conseguido ser uma melhor esposa. Tem se esforçado e tem conseguido ser uma melhor dona de casa. Tem se esforçado e tem conseguido ser uma melhor mãe. Eis aí uma evidência clara de que, igreja? De uma conversão. Mudança de direção. Desejo de agradar ao Senhor. Então, nós entendemos aqui, quando o apóstolo Paulo fala que nós não podemos ter uma vida que ignore o Senhor, toda e qualquer pessoa que deseja ser um adorador, mas fica apenas no patamar da adoração, não poderá adorar a Deus. Atos religiosos não nos levam ao nível de adoração que Deus busca, que Deus quer. Atos de bondade ou atos que te façam querer conquistar a salvação não são suficientes para adorar a Deus. Mas quando nós aceitamos esse convite irresistível, aceitamos o perdão dos nossos pecados e convidamos o Senhor para ocupar, para que o seu trono esteja em nosso coração, eis aí um novo processo de adoração. Amém, igreja? Existem adoradores nesse lugar? Existem convertidos nesse lugar? Louvado seja o nosso Deus. Há conversão, algo necessário para a nossa vida. Mas ele depois continua, versículo 20. Continue lendo comigo. Todavia, não foi isso que vocês aprenderam de Cristo? Isso que? A depravação que os gentios estavam inseridos. Os gentios, aqueles que não queriam saber, não queriam ter um relacionamento com Deus. Alguns, porque aqui já muitos tinham se convertido. Mas a sua grande maioria não tinha ainda tido uma entrega total ao Senhor. Versículo 22. Quanto à antiga maneira de viver, vocês foram ensinados a despir-se do velho homem, que se corrompe por desejos enganosos, a serem renovados no modo de pensar, a revestir-se do novo homem, criado para ser semelhante a Deus em justiça e em santidade, provenientes da verdade. A adoração requer de nós um novo momento, um novo caminho, novos hábitos. A conversão tem que vir em nossa vida como essa mudança, tem que nos levar a um patamar mais profundo de avaliação. E eu trago aqui com uma segunda lição, que pode ser extraída desse texto, quando ele diz, nos despir-se, tirar qualquer vestígio do antigo homem, daquele ser humano que era contrário à vontade de Deus, que por natureza era rebelde a Deus. A segunda lição é que a adoração precisa estar presente em todas as áreas da caminhada do cristão. A nossa adoração não pode ser circunstancial. A nossa adoração deve brotar porque Deus me deu uma nova vida. E a partir daquele momento, onde eu mudo de direção, digo sim ao chamado do Senhor, eu procuro todos os dias morrer para mim mesmo e viver para Cristo Jesus. Eis aí o princípio da adoração. Queridos, nesse exato momento, centenas de pessoas me dão o privilégio de me ouvir. Eu me sinto honrado pela presença de todos vocês, diante da minha incapacidade, da minha limitação. Dezenas de pessoas assistem agora ao vivo, do nosso país e de outros países. Mas existe algo que, com certeza, alguém do nosso meio está vivendo alguma experiência. Em primeiro lugar, eu tenho certeza absoluta que existem pessoas agora, exatamente agora, com uma felicidade tão grande em seu coração, que essa felicidade é contagiante. Eu consigo perceber pessoas pela serenidade do rosto, da face, pelo brilho nos olhos, pelo sorriso esbanjante aqui, estão enfrentando um momento de alegria nunca vivido antes. E eu tenho uma ótima dica para você. Adore o Senhor nesse momento de alegria. Amém? Mas também com a mesma certeza que eu tenho que existem pessoas agora com a felicidade inexplicável, também existem tantos outros experimentando uma dor na alma inexplicável. Experimentando uma dor dentro de si que tem tirado como dreno que suga a nossa energia todo desejo de viver. Da mesma forma, eu tenho orientação para você. Adore ao Senhor mesmo diante da tristeza. Eis aí o princípio da adoração. A adoração só começa na conversão.
O convertido tem o privilégio do Senhor, mas a adoração não pode ser circunstancial. A adoração tem que ser existencial. Ele vive em mim. O meu Deus tem escrito a história da minha vida com perfeição. O meu Deus deixou claro quanto me ama. A maior demonstração de amor. Enviou o seu filho à cruz para me salvar. O meu Deus não cancela nenhuma promessa sobre a minha vida. Amém, meus irmãos? Eis aí razões claras para a nossa adoração. O apóstolo Paulo queria levar aqueles cristãos a ter essa concepção. Vamos esquecer o que ficou para trás? E o que ficou para trás? Antes de termos um encontro com o Senhor, valores distorcidos, o egocentrismo, a vontade de querer, apenas satisfazer o seu bem-querer, a sua vontade, o que ficou para trás? Todo e qualquer tipo de rebeldia contra o nosso Deus, aliás, toda e qualquer desconsideração para com o nosso Deus, pois o mesmo apóstolo Paulo, há dois capítulos atrás desse livro, em Efésios 2, fala acerca disso, que nós estávamos literalmente de costas para Deus, mortos em nossos delitos e pecados. Meus amados irmãos, Deus quer agir em todas as áreas da nossa vida, amém? Mas o Senhor também quer que o adoremos em todas as circunstâncias da nossa vida. Aquele que está sozinho, adore ao Senhor, porque é a presença de Deus que vai te libertar da dor da solidão. Aquele que está vivendo uma coletividade inexplicável, pessoas que estavam longe estão próximas, adore ao Senhor, pois Deus quer que a tua adoração seja contagiante e leve aqueles que estão ao teu redor a encontrarem o Deus que você adora. Amém? Nós precisamos adorar ao Senhor em todo o contexto que vivermos. Não lamente, porque está perto a hora de voltar ao trabalho. Não lamente. Tenhamos a alegria em entender que se trabalhamos, ali estamos para adorar o nome do Senhor. Não lamente, porque as férias passaram tão rápidas e esse semestre você vai ter aquelas cadeiras que você já adiou, mas agora tem que pagar, ou é jubilado. Não lamente. Diga: Senhor, louvado seja o teu santo nome. Eu vou me dedicar, eu vou estudar para adorar o teu santo nome. Casem e mantenham-se casados para exaltar o nome do Senhor. É isso que a Bíblia nos ensina. Nós precisamos adorar a Deus em todas as áreas da nossa vida, em todas as circunstâncias, em toda atividade que realiza. Venha mais cedo, abra mão de repente de um culto que você vai prestar ao Senhor sentado, para adorá-lo através do seu serviço. Se envolva nas áreas da Cidade Viva. Se tiver que ir ao presídio no sábado de manhã, vá entendendo: eu estou me levantando cedo, saindo da minha casa, porque eu decidi hoje adorar o nome do Senhor. Adorar o nome do Senhor, essa deve ser a razão máxima do nosso coração, e é isso que o apóstolo Paulo fala aqui: revestir-se do novo homem, versículo 24, criado para ser semelhante a Deus, em justiça e em santidade, provenientes da verdade. Nós aprendemos de Cristo, é Ele que nos ensina, Ele é o nosso modelo. Nós precisamos adorá-lo com a própria vida, com ações. Chega de termos essa concepção errada. Adoração vai além de canções. Adoração é uma vida que agrada o nome do Senhor. Adoração são posições firmes, mesmo contrárias à sociedade, mesmo contrárias às tendências pós-modernas, mas que exaltam o nome do Senhor. Quantos querem adorar ao Senhor com a própria vida, digam amém, amém. Adoração é estilo de vida. Terceira lição. O apóstolo Paulo começa agora a falar de meios práticos. Antes, depois de ter dito sobre um exemplo que nós não podemos cometer, um perfil que nós não podemos ter envolvimento, que era dos gentios, aqueles que desconsideravam a vontade de Deus, depois ele nos ensina que precisamos tirar o velho homem, tirar o velho coração, as antigas tendências, e revestir-se da nova, literalmente, ideologia que Deus nos dá através das suas escrituras. Mas por fim, ele começa aqui a destrinchar características que todo adorador, todo cristão precisa abandonar. E a terceira lição que nós meditamos essa noite: o adorador
sempre deverá optar pela verdade e amor, ao invés da falsidade e amargura. Vejamos o que o apóstolo Paulo diz. Versículo 25, vamos ler. Portanto, cada um de vocês deve abandonar a mentira e falar a verdade ao seu próximo, pois todos somos membros de um só corpo. Para adorar o nome do Senhor, em primeiro lugar, é necessário abandonar a mentira. Uma mentira é uma afirmação contrária aos fatos, falada com o propósito de enganar. De acordo com João 8,44, a Bíblia nos diz que o diabo é o pai da mentira. Então, assim como quando falamos a verdade, Deus trabalha em nós, quando mentimos, o diabo age através de nós. Vejam quão preocupante é a mentira. E eu não sei quantos aqui têm cometido o erro de verificar se a mentira é pecado ou não pelo nível de intensidade. Identificando da seguinte maneira: se a mentira é pequenininha, não tem tanto problema. Alguns pensam assim. Não, se a mentira é, sabe, é mediana, talvez tenha algum problema, mas se ninguém descobrir, dá para levar. Agora, se for mentira grande, aí Deus não gosta. Pois eu quero falar, qualquer mentira, mesmo tão insignificante que seja, como diga a ele que eu não estou, você estando, são meios que o diabo usa para agir através de nós. Agora me responda, como pode um adorador do Senhor ser instrumento de ação do diabo? Isso é incompatível, isso é inadmissível, meus irmãos. Então nós precisamos abandonar a mentira. E o apóstolo Paulo fala mais, ó, abandone a mentira e fale a verdade ao seu próximo, pois todos somos membros de um mesmo corpo. Mentir para o outro, em primeiro lugar, é mentir para si mesmo. E nós não podemos fazer mal a nós mesmos. Nós precisamos ter atitudes para o nosso próprio bem. Então, a mentira prejudica certamente o outro, mas antes vem como um prejuízo enorme para quem a pratica, para quem a faz. Em nome de Jesus, o Senhor marcou esse dia para abandonarmos toda mentira. Amém? Abandone a mentira. E o apóstolo Paulo continua, versículo 26. Quando vocês ficarem irados, não pequem, apaziguem a sua ira antes que o sol se ponha, e não deem lugar ao diabo. Assim como a mentira é uma ação que o diabo escolhe para agir e nos tem como apoiador, a ira descontrolada também é um instrumento maligno. E há dois tipos de ira: a ira justa e a ira injusta, certo? Sério, estou falando sério. A ira justa e a ira injusta. O que é que a ira justa nos ensina? O que é a ira justa? É aquela raiva que você tem, que você fica indignado, mas você é levado a agir. Por exemplo, quem teve raiva porque o colombiano tirou Neymar da Copa, não pecou. Sério, uma boa notícia para quem teve raiva como eu. Estou sendo sincero. Agora, quem está com essa raiva até hoje está pecando. Porque o sol já se pôs na sexta-feira. E o princípio do apóstolo Paulo é esse: qualquer ira, qualquer raiva, tem que ter uma vida curta. É algo externo, é uma situação externa, é um conflito externo que nos machuca, mas não pode nos paralisar. Porque se causar revolta, amargura, aí nós damos espaço para o diabo agir. Então nós precisamos entender que Moisés, quando desceu do monte Sinai, depois de ter recebido as tábuas da lei, e encontrou o povo adorando o bezerro de ouro, ele com muita ira, ele saiu quebrando tudo, inclusive até as tábuas da lei. Jesus, quando entrou no templo, meus irmãos, e viu aqueles mercadores vendendo tudo que era animal, ele quebrou tudo aquilo na ira, com certeza. Mas foi uma ira que o levou a uma ação, a um ensinamento. Martinho Lutero, quando lutou contra as indulgências,
da Igreja Católica, ele, com ira, quis mostrar que aquilo não era correto, que não poderia ganhar-se dinheiro vendendo algo mentiroso, que era um pedaço no céu. Então, toda a ira, como ele fala aqui, quando vocês ficarem irados, controle a ira. Não deixe a ira lhe dominar. Pelo contrário, entre em um processo profundo de reflexão e haja para a glória do nome do Senhor. Isso está entendido, meus irmãos? Amém? Nada de estressadinhos. Eu não estou ensinando isso, pelo amor de Deus. Eu estou falando que existe a ira que nos leva à prática da justiça. Não é a ira que nos domina. Amém? Versículo 28. O que furtava, não furte mais. Antes trabalhe, fazendo algo de útil com as mãos, para que tenha o que repartir com quem estiver em necessidade. O roubo. Nós não podemos ter essa característica em nosso coração. Deus estabelece o direito de propriedade. E mesmo se algum dono perde algo que lhe pertence, quem acha não tem direito nenhum de tornar-se dono. Vocês concordam comigo? Então, achado não é roubado, é mentira. A não ser que esteja uma cartinha para você. Caro novo dono anônimo, perdi esse celular aqui, mas deixei carinhosamente para você. Se isso não acontecer, nós não seremos o dono. Amém, igreja? Nós precisamos entender esses princípios. Quando nós tiramos daquilo, tiramos das pessoas aquilo que lhes pertence, como salários, trabalho, impostos, dízimos. É terrível, mas existem pessoas, até mesmo roubando o dízimo dos outros, ensinando uma certa barganha com Deus, para que aquele dízimo, de uma forma matemática, miraculosa, sabe, seja multiplicada por 10, por 20, por 100 até mesmo, e torne para você. Então, a Bíblia condena, mas o apóstolo Paulo não apenas diz pare de furtar, ele disse vá trabalhar. E aqui é um princípio muito importante. Nem tudo que todo mundo faz é correto. Nem sempre o senso comum é um senso correto. Nem tudo que é normal para todos é normal para Deus. E foi aí que o profeta Isaías disse: ai daqueles que chamam mal de bem e o bom de mal. Dizem que aquilo que não presta vale a pena. E nós precisamos ter muito cuidado. Porque o princípio do apóstolo Paulo aqui está em concordância com o ensinamento do Antigo Testamento. Aliás, o ensinamento, a bênção, porque erram quem diz que o trabalho para a vida de Adão veio como consequência do pecado. Mentira! Quem foi que falou que trabalho é pecado? Não! Adão desenvolvia trabalhos desde o Éden. Ele tinha um checklist diário, meu irmão. Nem que fosse para colocar nome animal. Então ele sai do Éden e Deus dá um princípio: através do suor do teu rosto você comerá. Mas ali não foi uma maldição não, para a vida de Adão não. Pelo contrário, foi uma bênção para que ele tivesse provisão. Então, queridos, se você recebe algum salário, recebe algum valor de alguma prefeitura, de algum órgão do Estado, e você não tem um vínculo empregatício, você não vai lá bater ponto, você não vai lá trabalhar, eu quero te alertar que você está roubando. É esse princípio que o apóstolo Paulo nos ensina. Amém, igreja? Se nós declaramos aquilo que é incoerente com o que ganhamos, estamos roubando o Estado. Então, deixe de furtar, trabalhe para ajudar os outros. A ajudar os outros. Nós adoramos a Deus quando ajudamos os outros. Nós adoramos a Deus quando dizemos: Pai, esse mês eu já cumpri já meus compromissos financeiros, mas eu tomei conhecimento que alguém está passando por necessidade. E ali, com alegria, você chegar e poder ofertar para aquela vida algum valor. Essa instrução do apóstolo Paulo. Além do mais, ele continua, versículo 29. Nenhuma palavra torpe saia da boca de vocês, mas apenas a que for útil para edificar os outros, conforme a necessidade, para que conceda graça aos que a ouvem. Não entristeçam o Espírito Santo de Deus, com o qual vocês foram selados para o dia da redenção. O cristão, o verdadeiro adorador, tem que abandonar palavras feias, palavras torpes. E é interessante aqui que o apóstolo Paulo usa a palavra grega sapros, que quer dizer uma árvore
podre, que dá frutos podres, que quem come daquele fruto tem problemas intestinais, que quem come daquele fruto pode pegar uma infecção e passar muito mal. As nossas palavras devem ser usadas para edificar os outros. E aqui cabe uma explicação. Existem palavras no nosso país mesmo, que dependendo da região, pode ser um palavrão, uma palavra feia ou não. E aí, qual o princípio que nós utilizamos? É o seguinte, se aquela palavra que você vai dirigir a quem for do seu lado, não vai abençoá-lo, pode ser considerada uma palavra torpe. O que o apóstolo Paulo diz, nos ensina aqui é, edifiquem os outros. E o que é uma edificação? Uma edificação é literalmente uma construção. Nós precisamos edificar a vida dos outros. O que é isso? Construir a imagem de Cristo na vida do outro. E nós destruímos corações. Tiago é claro ao escrever em seu livro, capítulo 3. Ou a língua é usada como fonte de vida, ou como arma que mata sonhos, projetos, etapas da vida, emoções. Nós precisamos usar a nossa língua para a honra e glória do Senhor. Um cristão não pode ter uma boca suja. Tem que ter uma boca que glorifique o nome do Senhor. Amém, meus irmãos? Glorificar o nome do Senhor. Além do mais, aqui ele começa a dizer, para não entristecer o Espírito Santo com palavras feias, para não entristecer o Senhor, o Espírito Santo que está entre nós, que fomos selados com Ele, ele fala no versículo 31, livre-se de toda amargura. O adorador, o cristão que quer adorar a Deus com a sua vida, tem que se livrar do gosto azedo, do ressentimento. Nós não devemos perdoar quem não presta porque ele é bonzinho. Nós temos que perdoar quem não presta para adorar o nome do Senhor através do nosso perdão. Nós temos que virar a página contra qualquer malfeitor que destruiu a nossa vida, não por ele ser bonzinho, ele também não presta. Mas nós precisamos apagar alguns instantes da nossa vida, alguns traumas do passado, porque tal atitude irá nos levar a adorar o nome do Senhor. Amém, igreja? Livre-se da amargura. Livre-se do gosto azedo do ressentimento. Além do mais, livre-se da indignação e ira. Que ira é essa? A ira injusta. A ira que dá lugar à amargura. A ira que dá lugar ao ressentimento, à murmuração. O apóstolo Paulo ainda diz mais. Livre-se da gritaria e calúnia. Gasguitos que quebram barraco, gritam nos lugares para querer conseguir algo, tratam mal os outros. Essa não é uma característica de adorador do Senhor. Quem grita para conseguir as coisas, precisa entender que nós só conquistamos aquilo que devemos conquistar com argumento adequado. Quem grita está mostrando que é incompetente quando o assunto é usar argumentos sábios. Vocês concordam comigo, sim ou não? Eu vejo dessa forma. Não sou eu que estou dizendo não, queridos. É a palavra do nosso Deus. Livre-se da gritaria. Está assim na tua Bíblia ou não? Está assim na tua Bíblia aí? Lê comigo, olha. Versículo 31. Da gritaria e calúnia, bem como de toda maldade. Nós precisamos nos livrar daqueles planejamentos onde nós colocamos em nossa mente todo o processo para destruir alguém, para difamar a imagem de alguém, para acabar com a reputação daquela pessoa. Não por sermos bonzinhos, mas nós precisamos permitir que o Senhor faça a justiça dele no tempo dele, em ato de adoração ao nosso Deus. Amém? E para encerrarmos, queridos, o apóstolo Paulo no versículo 32 fala, sejam bondosos e compassivos uns para com os outros, perdoando-se mutuamente, assim como Deus os perdoa em Cristo Jesus. Perdão não é um sentimento. Porque se formos aguardar, sentir que devemos perdoar, nunca perdoaremos. O perdão é uma decisão que traz grandes sentimentos, amém? Você decide perdoar para depois ser preenchido por uma paz
inexplicável. Mas se nós ficarmos aguardando o nosso coração, não, eu tenho que sentir que devo perdoar. O coração machucado nunca estará disposto a perdoar. Um coração sofrido nunca estará disposto a perdoar. Mas Deus quer te levar a adorar o nome dEle como você nunca adorou antes, pela decisão de perdoar. Não pelo que aquela pessoa merece, talvez ela nem preste, mas vale a pena perdoar, porque através do nosso perdão, nós glorificamos o nome do Senhor. Que Deus nos abençoe, em nome de Jesus, amém.